Minha querida, hoje eu passo em um jardim. De longe avistei uma linda flor. Comprei-a e trouxe para ti. Aceite em prova do meu amor. Ao vê-la, lembrei-me de você, tão linda, debruçada na janela, sorrindo e olhando para mim, com seu sorriso tão lindo quanto ela. As flores representam para o mundo a pureza e a simplicidade na natureza de um Criador. E você representa para mim a alegria e a felicidade existente no amor. Do seu marido, Lomanto João Carneiro. Já não sabia mais.